Fala pessoal, estamos aqui de volta e hoje eu vou fazer um vídeo diferente. A gente vai passar o Passat no Dino. Quanto vocês acham que vai vir de potência nesse Passat? Vamos tirar a prova dos 9 aqui, ó. Vamos ver você se é bom de chute. Motor 1.6, não é AP, é MD270, 1.6, tá? Nada forjado, original. Ignição Hall, não tem nada demais. Um carburadorzinho 2E. O intercoolerzinho do Golzinho 1.0, entendeu? Tem nada demais no carro. Quanto vocês acham que vai vir de potência? Então vamos fazer o seguinte, vamos fazer uma brincadeira. Comenta aí, bota nos comentários quanto você acha que vai vir e continua vendo o vídeo para ver se você vai acertar, beleza? Eu não vou falar nem quanto eu acho aqui agora, mas vou falar o seguinte. Tem um outro vídeo que eu fiz há um tempo atrás sobre um aplicativo, tá? Android, que você instala no celular, ele serve como dinamômetro. Você faz um teste, pega uma reta, ele vai ter os parâmetros que você tem que preencher e ele vai estimar quanto de potência seu carro tem, vai fazer a curva, torque, potência e tudo. Vou botar aqui depois, tá? Então vou fazer o seguinte, vou fazer um teste com esse appzinho e depois vamos lá na oficina do Porca, que falaram que é um dinamômetro até bem depressivo, porque quem vai lá sempre acha que o carro tá jogando para baixo, que o dino tá jogando para baixo, então é um ótimo dino para fazer um teste. E vamos ver quanto vai bater de potência o Passat. O que, que vocês acham? Vamos lá dar um rolê com o Passat. Primeiro eu vou fazer com a app. Depois a gente vai lá mostrar a filmagem do dino. Vamos embora. Passat tem 7,5 de compressão, tá? Por volta de 96 cavalos. Não, opa, pressão de turbo 1 bar que eu estou usando, por volta de 96 cavalos. Isso dá. O programa fala que ele tem 15 taxa dinâmica, dá para expandir bastante ainda, mas dá 187 cavalos. Então, aqui no dinamômetro, ó. Vamos dar uma olhada nos carros que estão aqui. A Uno que estava lá, né? Que participou do nosso de carona no box. Vou mostrar uns carrinhos que estão aqui para passar lá no rolo.
Então, curtiu o vídeo? Então deixe seu like e se inscreva no canal. Tá? Se você ficou com alguma dúvida ou querer dar uma sugestão de vídeo, só usar os comentários, beleza? E ó, nos siga nas redes sociais, hein? Abraços e tchau, tchau!